Bora, bora, esquerda! A peninha está ali. Hã? Tem uma rampa, estamos na peninha. Mas eu não sei ainda. Ainda vamos subir pelo outro lado. Está bem, está certo. Compasso, compasso, compasso. Consigo! Olha aqui o gajo, está aqui ele, rolando. Só para te avisar, homem que é homem, não vai à pena, vai à peninha. Epá, foi com pena, não foi? Ai mãe, e agora? Só tens uma mão. Dê. Sem desmontar, Chico. Vamos tirar aquela também, não? Vamos tirar ali uma. Vamos, não é aquela. Vamos tirar uma boa. Ai, minha artrose! Meus rins!